this job you gave me has changed my life. You care about someone. You got a little love in your heart. There ain't nothing we can't get through together. You know what I'm saying? Can we go back to what it was before? Like the bad things never kicked us. I want to make it all go away. Oh, like the rain on us. Chegou a nova temporada, molecada. Já vai deixando o seu like e com ela novos desafios, novas competições. E o mais importante de tudo isso, a luta pela sobrevivência na Premier League. E no mundo dos materiais esportivos também tem guerra, galera. Estávamos com a Adidas na primeira temporada. Pra quem não sabe, dois irmãos fundaram a Adidas em 1948. Depois decidiram se separar. Um ficou com a Adidas, o outro resolveu criar a Puma. E hoje a Puma atravessa as negociações e fecha com o AFC Richmond pra essa segunda temporada. Tá aqui o nosso novo uniforme pra essa temporada e eu não tenho nada do que reclamar, mano. Tá bonito pra caramba. E aqui era o uniforme número 2. E claro, né, mano, com o novo fornecedor ficou assim. E de cinza ficou branco com algumas tonalidades vermelha e azul. Tá maravilhoso pra caramba também. Tá aqui os dois uniformes e tá massa. O emblema não vou mudar e o estádio sim, né, mano? Porque dobramos a nossa capacidade. De um estádio de quase 10 mil pessoas, conseguimos a nossa expansão. Agora teremos quase 20 mil. E é nesse estádio renovado que a gente vai tentar brilhar nessa temporada. Faixas horizontais finas pra ajudar na linha do impedimento e um verde escuro. Agora que a gente tá na Premier League, o gramado é mais tratado. Olha esse estádio, tá lindo pra caramba, mano. Só faltou nosso time dar show. Entramos na Copa Internacional Europeia, então mais uma vez, se você curte o meu trampo, deixa aquele like e bora começar a segunda temporada. Perdemos 6 jogadores, dentre eles o Lan Reajo, que foi pro Besiktas, os empréstimos de Sam Greenwood, Nathan Tella e Chalobah, que terminaram. E sim, mano, pra segunda temporada o nosso elenco vai precisar melhorar pra caramba. Vou ser sincero, galera, essa formação aqui a gente vai passar muito mal na Premier League. E ainda por cima que a gente tem Varga, que não tem pique pra ser titular aqui na primeira divisão. E o Tella, que foi embora, e o Doyle tá improvisado aqui. Então o que que eu vou fazer, galera? É, eu vou colocar mais jogador de meio campo, talvez um 4-4-2. Comprar um parceiro pro McGrath. Mais um zagueiro, né, que o Lan Reajo foi embora. E fechar a casinha, mano. E torcer pra gente não ser um dos últimos clubes aqui da Premier League esse ano. Galera, não, mano. Olha quem tá livre no mercado também. Pra um time que não tem tanta grana assim, bora tentar contratar aqui, ó. Um goleiro que vai vir pra brigar com o Bogo na titularidade. O sonho do Diogo Costa é jogar na Premier League e ele não tá nem aí se é o AFC Richmond. Contanto que a gente esteja em competição europeia, que a gente tá, mano, isso daqui já ajuda pra caramba. E um jogador jovem que quer brilhar na Premier League e vai tentar ajudar o nosso time. Vambora! Diogo Costa é nosso primeiro contratado. Se bem que, puxa vida, é tanta posição pra melhorar, mano. Eu tô começando a ficar nervoso, mas beleza. Bora, aos poucos, com paciência, passo a passo, bora procurar um zagueiro. Aos 32 anos, McGrath anunciou que vai se aposentar. Então a gente vai precisar, galera, de um sucessor dele aqui já nessa temporada. Eu tenho tanto jogador na Copa do Mundo, por incrível que pareça, galera, que eu sei que eu vou nem ganhar nada aqui nessa pré-temporada. Tô falando pra vocês, mano, não vale nem a pena jogar porque eu sei que ia passar raiva. Souto não jogou na primeira temporada com a gente e nem na segunda, vendendo aqui pra esse time por quase 800 mil. A maioria dos meus jogadores estava na Copa do Mundo, mas acho que mesmo se eles tivessem, a gente não ia fazer muita coisa aqui, não. Ganhamos 1 milhão e 200, tá bom demais. Bora ver onde a gente vai usar essa grana. Vendendo nosso terceiro goleiro pra esse Ostende, quase 1 milhão. Mano, qualquer grana é bem-vinda e eu tô atrás disso. E galera, contratamos jogador de Copa do Mundo. Denis Cheryshev, russo de 31 anos, estava livre no mercado. Contratamos ele a custo livre e bora colocar ele pra treinar como meio atacante, mano. Eu acho que nessa posição ele vai render. Tem velocidade ainda, chuta bem de longe. Mano, ele cagar o McKinney, bora ver aonde ele vai se encontrar aqui. Olha quem foi o campeão da Copa do Mundo. A Bélgica ganhou da França, galera.
Caramba, o Lukaku fez 9 gols nessa edição. E o Chelsea é o nosso adversário na estreia do nosso time na nova casa, na casa renovada, meu amigo. E, mano, e é o que eu posso pagar. Os outros jogadores não têm a velocidade que eu quero, ou se tem, eles se lesionam rápido. Então, contratando um zagueiro aqui, eu acho que esse é a melhor opção. A única coisa que eu me arrependo é não ter arrancado uma grana quando o Lan Reage foi pro Beşiktaş. A gente não vai cometer o mesmo erro aqui não, galera. Fazendo mais uma contratação agora na zaga. O nosso time de horrível ficou ruim. E agora, mano, a gente precisa contratar mais um atacante, mano. Um atacante já ajudaria aqui pra caramba, pelo menos no início dessa temporada. Pra ser parceiro do McGrath, eu preciso de um touro, mano. Cara forte, que joga no mesmo estilo dele, mas que não seja tão caro. Eu tenho 26 milhões e eu não quero torrar toda a minha grana em um só jogador. E o também irlandês McGrath pode ser o mentor desse moleque. Ah, 4 milhões e 800, vai, fecha logo com ele. E ele ainda aceitou um salário mais barato do que o Brighton, porque ele quer provar que ele merece estar na Premier League. Pode ser o pior elenco da Premier League, mas uma coisa eu te falo, raça e entrega não irão faltar. Nós sabemos que o principal objetivo é não cair. O desafio é grande, mas nós vamos lutar até o fim. Fechando a casinha, galera, atacando quando puder. Esse vai ser o nosso lema aqui nessa temporada. Arma rápido, tentar surpreender, tentar fazer o que o Leicester fez naquela temporada mágica que eles ganharam o título da Premier League. Lógico que a gente tá longe disso, mas o nosso lema, galera, é acreditar. E é isso que vamos fazer nessa temporada. Pra cima, Richmond! Início de uma nova temporada, galera. Bora dar o nosso melhor, isso que é importante. Começa a segunda temporada com o EFC Richmond. Estreia na Premier League. Trombou ali com um dos meus jogadores aqui, o time do Leicester. Lacazette jogou nas costas, procurando espaço. Lemar tem habilidade, procurando um cruzamento. Olha só, Richmond não perde a viagem. Que jogadinha, tocou pra trás, chegou já no primeiro chute. Diogo Costa! No primeiro ataque, Leicester já quase faz o seu primeiro gol. É Premier League, o nível é outro, galera. Mas a gente vai fazer sempre o nosso melhor. E já começamos bem com o nosso goleiro. Tira daí. Boa, Hikes. De primeira. Movimentação. O Nidica conseguiu. Connolly voltou para tentar ajudar o nosso time. Só que ele atrapalhou mais do que ajudou. Mas boa, Scully ficou com ela, o nosso americano. O Nidica vai colocar na velocidade. Jogou para Connolly. Nova contratação aqui, o irlandês. Vai tentar jogar pro outro irlandês, que é o McGrath. Cruzou na mão de Schmeichel. E McGrath, nosso capitão, já fez falta. Vantagem pros caras. Jogou pra Bailey. Bailey tentou forçar o passe. Errou. Bola de novo pro Leicester. Apiboguma, olha só o perigo. Que defesa de Diogo Costa. Mais um milagre do nosso novo goleiro. Rolou um contra-ataque. Ô, louco. Que isso? Isso é vermelho, mano. Matou a jogada aí, ó. Fofando com o amarelo. McKinsey, cobra do cara, pô. Na hora que ia mandar, mano, aquele L1 triângulo, ele pegou o nosso jogador. Connolly também tá numa posição de segundo atacante, por isso que ele tá saindo bastante da área. Olha aqui ele, tentando armar. E conseguiu. Tocou mais uma. Tomi Doyle. Manda, finesse. Olha só, golaço! Ai, mano. Na minha cabeça a bola tava entrando no ângulo. Mas valeu, o time tá com raça. O nosso time fechando a casinha. O lema aqui na Premier League. Boa, Nidica, ficamos com ela. Bailey, jogou mais uma. McKinsey, olha só, galera. Vem escapando o nosso time. Jogou mais uma. Connolly, faz um gol! Vamos, Richmond! No contra-ataque na arma do Leicester. Agora o Richmond faz o seu gol. Ótima jogada. Connolly, esperto, deixou a bola passar. Cagala serviu ele e foi lá e concretizou. Na segunda temporada, sim, vamos latir mais alto. É isso que eu quero.
É o primeiro gol do nosso jovem irlandês, mano. Olha só os 45 minutos. Vamos lá, ter paciência agora. Por enquanto estamos surpreendendo o Leicester. Bora continuar no mesmo pique para a segunda etapa. Madison tá apagado, agora ele quer voltar. Jogo. Ô louco, galera, ô louco. Isso aí, mano. Olha quem tá no Leicester também, Declan Rice. Que time esses caras têm. Bailey com ela, joga no meio, Tommy Doyle. Cercado, tentando fazer a proteção. Joga de novo pra Bailey. Mais uma. Manda pra McGrath. Linda a bola. Chuta, meu filho. Chuta, chuta. Valeu, galera. Escanteio. Nosso time, mano. Se tá sentindo, ó, que nem um tubarão cheiro de sangue, não vai fugir, não. Vai pra cima dos caras também. Valeu, meu capitão. Na sua aposentadoria, McGrath. Não vai seco. Declan Rice procurando alguém. Olha só o perigo. Jogou pra Lemar. Travado na nossa zaga. Joga mais uma. Isso. McGrath. Segurando ela, nosso capitão. Não tem ninguém. Soltou mais uma. Que isso? 81 minutos. Leicester vem tentando chegar. Declan Rice. Jogou mais uma. Tentando a tabelinha. Fecha a casinha. Linda abertura aqui. Visca. Passou o pé por cima da bola. Trave. Fecha. Diogo Costa. Milagre. Vamos lá, Xerichev. Nos minutos finais, quem sabe, né, mano? Bola tem que ser nossa. Bola tem que ser nossa. Rasga daí. Boa, Diogo Costa. Já pegou ela e, mano, ele, o que, que ele vai fazer? Já mandou. Já mandou. Será que a gente pega essa bola? Pega essa bola. Pega essa bola. Manda mais uma. Manda mais uma. Olha só. Mackenzie ficou com ela. A gente pode ganhar aqui, galera. Mackenzie cruzou o segundo pau. Apita, juizão. Apita que a vitória na estreia aqui na Premier League vai ser nossa. Vamos lá. Schmeichel procurando alguém. Mano, muito tempo ainda. 88 minutos. Campbell. Jogo no meio. Declan Rice. Perdeu a bola pra McGrath. McGrath tem um carrinho, mano. Era pra ter continuado a jogada. Madison, de novo Leicester. Declan Rice parece que é o cérebro desse time desde que entrou. Fecha a casinha, meu time, fecha a casinha. Não deixe eles atacarem. Leicester, procurando a brecha. Aqui é o muro, mano. É o muro de Richmond. Olha só a Campbell. Tentei matar a jogada, não consegui dar o carrinho. Boa, que boguma. Acabou, boa. É tão bom ver o Richmond na parte de cima aqui da tabela da Premier League, mas é só uma partida. A próxima é contra o Chelsea. E o Chelsea é um timaço, galera. Que tem jogadores campeão da Copa do Mundo. Eles empataram a primeira partida deles. Bora, mano. Tentar na nossa nova casa um milagre. Tentado em colocar o Xerichev pra iniciar essa partida. Mas, galera, bora guardar ele pro segundo tempo. Aí ele vai entrar, mano. Não vou dar só 5 minutos de jogo. Casa nova, Premier League, nova temporada pra cima! Estreia na nossa casa totalmente reformada! Um time agressivo, mas o nosso também é! Bora dar nosso melhor, galera! Vamos lá, meu capitão, por favor. Boa, Hikes, ganhou do Kanté. Vamos, gente. Por que que eu fiz isso? Porque eu coloquei a bola de volta pro jogo desse jeito, galera. Obrigado, Diogo Costa. Vacilo meu, mano. A bola tava saindo e eu coloquei, tipo, praticamente falou, ó, faz o gol. Vacilo, mas o nosso goleiro português mais uma vez brilhando. Meu amigo, que contratação. Olho vivo no Lukaku, e é pra ele mesmo. Tira da escala e boa. Voltou o Thiago Silva, tocou mais uma, Pulisic, que bola foi essa do Pulisic? O americano tocou, cruzou a área toda, boa, ficamos com essa bola. Connelly, jogou mais uma. Tá impedido, tá impedido, tá impedido, mano, mas Kagawa tem aquele passe, né, mano? Se eu calibrasse direitinho, dá pra fazer esse gol, mano. Demorei um pouco. Olha só isso. Mais uma vez, se fechando. Lukaku recebeu essa bola, não deixa o belga chutar. Jorginho, encontrou o Lukaku de novo, olha como vem tocando. Pulisic, tocou para o Lukaku, guardou. É um nível muito alto aqui o Chelsea e não tem nada o que falar, 1-0 pros caras. Olha só, só toque de primeira, a gente fez o que pôde, mano. Aí não tô nem reclamando de ninguém.
A gente fez o que pôde, os caras muito bom. Não erraram um passe, uma movimentação. Tira daí, meu time, tira daí. McKinsey carregando ela, 44 minutos, galera. Olha só o escocês McKinsey. Cercado, foi por cima. Linda bola, toca mais uma. Lindo toque, Connelly. Faz o gol, Connelly, golaço. Vambora. 1-1 aqui nos acréscimos. Que linda bola do nosso time. Que passe do Tommy Doyle. Eu fiquei em dúvida o que ia fazer. Eu falei, quer saber, chuta logo. É isso, galera, sai rápido. Transição rápida, deu certo. A gente vai virar aqui o tempo empatado com o Chelsea. E vou te falar, o nosso time foi guerreiro, conseguiu empatar aqui. E por que não, a gente pode sonhar com algo grandioso para a segunda etapa. Nidica, olha onde está o Lukaku, mano, saindo da área. Querendo chegar como uma surpresa, exatamente. Chutar de longe, exatamente. Fica, mano, o Nidica, mano, fica de olho nele. É isso que ele vai querer fazer, chegar toda hora chutando de longe. É que ele chutou de esquerda, na próxima a gente não pode ter tanta sorte assim. Contra-ataque, chega alguém, mano. Chega alguém, caramba. Rápido, caramba. Olha o perigo, Lukaku. Por um milagre, isso aqui não foi gol. Tem que sair rápido, mano. Rápido. Se for pra sair rápido, pelo menos vê o que tá fazendo. É hora da mudança aos 68 minutos. Sai Kagawa, cansado, entrando o Xerichev. Vai ter mais minutos de jogo em relação à primeira partida. Xerichev com ela. Primeira participação, o que ele vai fazer? Olha só, quase perde essa bola, mas ficou com ela ainda. Olha a jogadinha, deu certo. Mais uma, soltou, chuta, Nidica. Chutou, defesa do Mendy, rebote, Tommy Doyle. Como é que a gente não fez esse gol? Como é que a gente não fez esse gol? Mas o nosso time tá acreditando e por pouco não faz aqui a virada. Valeu, moleque, valeu, valeu, tá bom demais. Se defende como pode, na boa, contra o Chelsea. Sim, eu vou comemorar o empate. Kanté jogou para Lukaku. Olha só, Ziyech! Segunda partida aqui contra o gigante Chelsea, foi um empate e eu vou comemorar. Estando na parte de cima da tabela, somente duas partidas é importante. Que quando começar a perder, mano, a gente pode estar longe da zona de rebaixamento. Esse é meu objetivo. Despedidas, contratações, novos patrocínios, estádio reformado. Esse é o início da segunda temporada aqui com o FC Richmond. No próximo episódio, bora descobrir o nosso grupo na UEFA Conference League e ver o que vai acontecer, galera. Conte seu like, seu apoio, lute pelos seus sonhos. Abração, tamo junto e tchau! Uma nova temporada no campeonato mais difícil do mundo, com chegadas, despedidas e jogadores que eventualmente dirão adeus ao mundo da bola. Se essas duas partidas são uma prévia do que vai vir na temporada, então eu conto com fortes emoções e sempre acreditando no UFC Richmond até o final.